Oi, meus amores. Voltei com mais um vídeo pra vocês, tá? Vocês estão bem? Espero que sim. Bom dia pra todos e todas, tá? A gente está indo passear. Coisa melhor do que passear, hein? Olha aí como vocês veem. Tainá, Sofia, Thales, a minha prima, Mileira e o esposo dela, tá? Então já mostrarei a vocês tudo, tá? Do meu dia a dia, minha tarde, como é que vai ser de domingo, tá? Então tchau! Meus amores, nós acabamos de chegar, tá? Na casa do meu tio. Ali, encostado o carro, como vocês veem. E eu estou aqui na cadeira de preguiça. Na cadeira do balanço, que eu estou preguiça. Ó, mostrar aí. Ó, vocês veem. É tipo enorme aqui. Ele vai chorar. Ele tá estranhando isso. Ele vai chorar. E é isso. Espero que vocês gostem, tá? Estão descascando. Fazer doce. Ela tá descascando pra fazer doce. E Sofia tomou banho. Oi, meus amores. Nós estamos na casa da minha prima. Olha como vocês é piscina. A casa é linda. Vou estar aproveitando. Não. Tchau. Não.